Verifiquem armas e equipamentos. Os aviões estão se preparando para a mobilização. O aquecimento acabou. Hora de começar isso. Atenção! O gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Alguém precisando disso? Boa, vou ficar aqui. Siga para o local marcado e assegure a área. Seguindo. O objetivo principal é matar todo mundo. Inteligência assegurada. Bom trabalho. Achei uma grana por aqui. Captei movimentação. Está se fechando! Caixa de armamento aliada chegando! Tango avistado! Seguindo! Helicóptero inimigo! Lançado.
Plante aliado acima. Começando varredura de radar. Plante inimigo acima. Achei blindagem corporal. Soltando munição. Achei isso, caso queira. Indo em frente. Deixa pra lá, esquece. Tango avistado. Atenção! A equipe inimiga tá rastreando a sua localização. Aviso! Ataque aéreo. Caixa de armamento aliada chegando. Achei blindagem, professor. Alvo marcado. Vamos mostrar pra eles. Aqui é carregador 2-0. Alto e claro. Gás chegando. Nova zona segura localizada. Achei uma grana. Plante inimigo acima! Lançando fumaça! Os desgraçados me viram. Estão atirando em mim! Marcando FA. Plante inimigo acima! Tá se movendo!
Captei movimentação. Se estiverem fora da zona, melhor se apressar. Achei projéteis para lançador. Alguém precisando disso? Mover para aquela localização. Indo em frente. Fui atingido. Destino marcado. Mover para aquela localização. Patrulha inimiga. Me acertaram. Tem blindagem. Achei blindagem corporal. Alguém precisando disso? Lançando fragmentação. Operador hostil. Captei movimentação. Contato. Engage chegando. Zona segura realocada. Deixa pra lá. Encontrado. Ali, indo. Esquece, deixa pra lá. Ali, indo. Vante inimigo acima. Já se movendo. Zona segura, vamos lá. Suprimentos localizados. Assegurar a posição.
seguindo. Ai, deixa pra lá. Alvo encontrado! Hostil chegando na área. Olho no céu. Lançando granada. Fragmentação. Captei movimentação. Indo em frente. Contato. Tá chegando, marcando nova zona segura. Seguindo por aqui. Plante inimigo acima. Seguindo por aqui. Plante inimigo acima! Ali. Já se movendo! Não dá para alcançar o objetivo. Abortar o contrato. Tá, eu tô indo. Achei médio calibre. Alvo da caçada identificado. Dá um jeito neles. Contato. Indo em frente. Espera, cancela o pedido. Sem movimentação. Veículo inimigo. Destrói ele. Mover para aquela localização. Plante inimigo acima. A luta acabou. A área tá limpa. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Plante inimigo acima.
Seguindo por aqui. Contato. Caixa de armamento aliada chegando. Vou por aqui. Atividade incorporada. O círculo está se fechando. Alguém precisa disso aqui? Alvo avistado. Tem blindagem aqui. Só restam 25. Mantenha o bom trabalho. O tempo do contrato expirou. A gente perdeu o ar. Gás se aproximando. Vão para a zona segura. Indo por aqui. Contato. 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 Alvo avistado. Chegando. São só 10. Dá para ganhar. Tá chegando. Zona segura realocada. Seguindo por aqui. Ali. Fui atingido. Concussão lançada. Lançando concussão. Me avistaram. Gás se aproximando. Ai, quase. Inimigo derrubado.